Passa a mão, passa a mão no rosto. Se quiser fechar o olho, pode, porque você tá sentindo a música, tá? E aí quando você abre o olho, pá, direto, olhando pra lente. Direto, pra esse olho lindo e perfeito aqui. Olha pra câmera. E aí dá aquele sorriso, joga o cabelo lá pra cima. Não, isso aí... Faz o maior carão sensual que você faz, você puder. O que foi falado? Era melhor, era melhor calar a boca, né? Ele não pode piscar, né? Já tá. Tipo, pode, mas só não fica piscando pra caralho. Tá. Diminui aí, velho. Aê! Ele é meio chato mesmo, ele gosta de cegar o olho. Mas ó, olha pro sol, alterna olhando pra cá, nos ajudando pra caralho agora. É. Ó, 3, 2, 1, bora. Vai andando. Ó. Olha. Olha pra cá agora, para aí, para aí. Olha pra câmera. Olha, show. Bem mais pra cá, porque senão pega muita sombra. Olha pro sol. Bota a cara no sol, mano. Shawty call me Chris Paul cause I pop my shit. Got it out the mud.
Mano. Cara, vou roubar esse tênis. Vocês vão olhar diretamente pro sol. Pode olhar pro céu um pouquinho. Pode fechar o olho se tiver muito forte. Legal. Que susto da porra. Vai, vai lá. Aponta pra câmera aqui. Mas depois lembro que tô sempre adiantado. Então pode crer, meu mano, que tamo fazendo história. Nossos dias de luta segue se transformando em dias de glória. Se eu soubesse que seria assim, eu jamais teria te esquecido. Se eu soubesse que seria assim, eu jamais teria desistido. Então vê.